Momento Saúde. Agora vamos conferir como está a vacinação no Brasil. Os números estão aqui no telão. Até agora foram distribuídas mais de 105.385.000 doses de vacinas contra a Covid. Dessas doses, 71.691.137 foram aplicadas. As pessoas que tomaram a primeira dose ultrapassam 48.800.000 pessoas. E as pessoas que tomaram as duas doses da vacina chegam perto aí de 23 milhões.